máscara pra gente, qualquer cor, pra gente, qualquer cor, amarela, branca. Isso, agora você desceu, agora você consegue. Tá, beleza, Bruno? Subindo e vira. Sacode, sacode a perna. Ó, supina e vira. Tira, irmão. Aí, puta, puta. Vamos, Letícia. Sai, tem que supinar. Segura. Tem que supinar ele. Ezequiel, Bruno. Ezequiel, Bruno. Letícia, tem que sair daí. Bora, Letícia, fazer força aqui. Sai daí. Ezequiel, Bruno. Bora. Bora lá, Gia. Segura, segura. Segura. Vem pra cá. Vem lá no braço, Bruno. Ezequiel, Ezequiel, Ezequiel. Feminino. Olha lá o resultado. Por resistência, rosa e vermelho, Bruna.